Olá, boa noite. Você já está assistindo o Consumidor em Pauta, um programa de utilidade pública da TVE que vai ao ar diariamente de segunda a sexta-feira. A gente começa aqui o programa logo depois do radar, termina a boa música do radar e a gente já vai entrando no ar aí para falar de diversos assuntos. A gente sempre tem um tema por dia aqui. A gente trata de direito do consumidor, direito do trabalho. Direito comercial, direito de imobiliário, direito de família e direito previdenciário. São esses os temas que nós tratamos aqui no programa diariamente. Sempre tem um profissional aqui para responder sobre as perguntas de vocês. E vocês podem fazer perguntas, vocês devem fazer perguntas. Tem muitas perguntas aí que até hoje não foram respondidas, porque a gente. Depois eu vou explicar um pouquinho é, das férias que a gente teve. Né? Mas vocês podem mandar um e-mail para consumidorimpauta.tvere.com.br, em podem telefonar também para o 3230 1530, que é o telefone fixo aqui da TVE. Ou então pode mandar um e-mail para 51, que é o nosso prefixo, 9845 é 984, é 59845. Hoje estou ruim aqui. Uhum. 946 -773. Então é, é 9845-946-773, o telefone é o prefixo é 51, é o telefone que vocês podem mandar um mato aqui para a gente. Eu já, já, hoje nós vamos tratar de direito do consumidor e eu logo, logo vou dizer para vocês a ah, quem está comigo aqui, quem é o profissional que vai responder as perguntas de vocês. Mas antes eu quero responder a uns telespectadores, alguns se queixaram. É, inclusive, achando que era um pouco de falta de ética da gente, porque durante o mês de janeiro, é, os programas foram gravados e alguns até repetidos. Eu gostaria de dizer a todos vocês que nós somos aqui uma equipe que trabalha como voluntário aqui na TVE. Aqui é um voluntariado, eu tenho um, um contrato de voluntário. Aqui na TV, eu apresento esse programa sem ganhar absolutamente nada. Bom, os advogados, quando começa o recesso jurídico, o recesso judicial, eles param também. Alguns entram em férias e eu não tenho como, como estar substituindo, então eu já trago eles para cá de noite, gravo os programas, faço tudo para que vocês não fiquem sem o programa. Mas de qualquer maneira, vocês têm uma certa razão, porque não é bom ligar para cá. E não ser atendido. Tá? Mas um pouquinho de paciência sempre é bom para todo mundo. Segundo lugar, perguntas que às vezes chegam para a gente que são enormes. Às vezes, uma lauda, duas laudas de pergunta que a gente não pode ler. Então, a gente reduz aquelas perguntas o máximo possível. Às vezes, passa para o convidado, quando dá tempo, e assim a gente vai fazendo. Mas as perguntas são todas atendidas. Todas atendidas são respondidas para vocês, tá bom? Então não levem a mão, não brinquem comigo, não fiquem de mal comigo. Continuem aí assistindo o programa, porque eu tenho certeza absoluta que vocês serão bem esclarecidos. Como serão hoje, direito do consumidor, eu vou conversar aqui com um amigo meu de fundação desse programa. Doutor Santini, boa noite, tudo bem? Boa noite, machado filho, boa noite a todos, ótimo. Estamos ao, vivo, Estamos ao vivo. Né? Mas a tua explicação é muito Pertinente, necessária, porque tem, né? A própria equipe da, da TVE também precisa tirar claro. férias, é uma equipe reduzida também que colabora sempre conosco. Então, vocês entendam que nós estamos aqui exatamente deixando de fazer outras coisas de uma forma voluntária para socializar um pouquinho do que a gente sabe, ajudando para que um dia a gente possa ter uma sociedade mais equilibrada, mais respeitosa, mais justa, mais digna. Então, é por isso que a gente está aqui. Tem algum abraço a mandar hoje, doutor? Tenho, Francisco? tenho. Então, tenho os dois netos que estão lá assistindo, não é? Diz que o diz que o fruto não cai longe do pé. É o Gustavo e o Pedro mandar um abraço especial lá para minha sogrinha de 96 anos, Dona Aurora e a Creu e a Creusa que é filha e a Claudinha e a Creusa um abraço especial minha esposa que nós comemoramos sábado 45 anos de casado. Então que coisa um séria. exemplo a ser seguido. É, isso já, aí é. tem alguns segredos que a gente não revela. Ah, não revela. Mas, acima de tudo, é respeito, confiança e tratamento digno para qualquer pessoa, mas principalmente para aquela que acompanha desde o nosso primeiro encontro. E tudo isso aí, se não tiver um amor muito grande, não vai ah, acontecer. Ah, com certeza, com certeza. Então, tá bom, vamos lá então. Eu quero mandar a primeira pergunta para o doutor Santini, que vem aqui de Porto Alegre mesmo. Quem pergunta é a dona Denise. Denise Lima, aqui de Porto Alegre. Tive uma dívida com um banco, ela diz que é o banco aqui, há uns 20 anos, mas quitei. Acontece que a cada 3 ou 4 anos recebo novas cobranças e negativo o meu nome. Explico que a dívida está quitada, mas não adianta e as cobranças por e-mail e telefone continuam de forma intensa. Essa é uma pergunta, doutor Santini. A outra é o seguinte: o mesmo acontece com uma operadora de telefonia que ela também põe o um nome aqui. Depois de pagar a primeira conta, cancelei a linha, mas todo ano, em dezembro, me cobram. Estive na loja apresentando o documento de pagamento, o atendente imprimiu um boleto, pediu que eu pagasse, paguei e não adiantou nada. Estou cansado de tanta cobrança e de ver meu nome negativado no SPC e Serasa. E a dona Denise Lima quer saber o que, é que ela fala. Deni, dona Denise, é, muito obrigado pela pergunta. Tem aí vários encaminhamentos. Vamos pegar pelo banco, são, são respostas é, são perguntas é, complementares, quase que idênticas, sendo uma no, no sistema financeiro e outra no sistema de telefonia. O banco, é, é, se a senhora pagou e tão insistente, insistentemente fazendo cobrança e colocando seu nome no serasa spc, tem algo muito estranho. Então é o seguinte: primeira pergunta, a senhora tem o comprovante que quitou a dívida? Tem. Então durma tranquilo. Esse é o primeiro passo. Não precisa entrar em contato com o banco. V, viu o seu nome negativado, por qualquer, e é a origem é o banco, e a senhora quitou a dívida, por que, que pode estar tá acontecendo aí? O banco, muitas vezes, contrata um serviço terceirizado, terceirizado, que é uma empresa de cobrança, etc., e não há uma comunicação entre o banco e essa empresa terceirizada. Pode ser, mas não interessa para a Denise. A Denise tem o comprovante que pagou, quitou. Durma tranquilo. Se já botou ação judicial é em cima deles, contra o banco, não é contra a empresa. Então está aí já o primeiro encaminhamento do banco. A operadora uh, de, de, de telefonia, né, que ela comprou e pagou uma prestação, poderia ser um contrato de fidelização. Então, se há uma saída. Antes dos 12 meses, por parte do consumidor, desde que não tenha uma justificativa de mau serviço, ela tem uma multa rescisória. Bom, mas ela diz que pagou, foi cobrado por uma dívida pendente, foi no, no na setor loja. De, na loja de atendimento, emitiu um novo boleto e pagou, quitou, segundo a Denise. Bom, então. Denise, o mesmo procedimento. Não tem que entrar com a operadora, você tem comprovante que quitou, a perturbação via telefone ou via e-mail são provas documentais ou provas pessoais que estão lhe incomodando no seu lazer ou no seu trabalho. Isto serve para fundamentar uma ação judicial. Ganha com certeza. Pode ser uma ação no juizado especial, que é um é mais célebre, mais rápido, né, desde que não passe de 40 salários mínimo. Ponto. Quem vai ter que provar o contrário são os fornecedores, dando moral em cima deles. O senhor Paulo César, também aqui de Porto Alegre. A pergunta é quase, é extremamente parecida com a de cima, com a que eu fiz há pouco. Uhum. O senhor Paulo César diz o seguinte: tem uma distribuidora de autopeças. E há muitos anos tenho uma dívida com um determinado banco, casualmente o mesmo banco é. que a dona Denise falou. Pago juros sobre judos e agora a dívida está em 900 mil reais, com prestações que ele paga todos os meses, de 15 mil reais. Estou demitido meus funcionários. Tenho um terreno no bairro Janeiro avaliado em 380 mil reais e gostaria de entregar ao banco por conta da dívida e o seu Paulo quer saber se isso é possível, doutor Paulo. Sintia. Eu para mim, Paulo César, aqui de Porto Alegre, esse banco a gente conhece tem uma relação muito boa é, é muito fácil fazer uma negociação extremamente vantajosa ao devedor e aí Paulo eu vou tomar a liberdade de, de, de citar um exemplo que a gente teve uma situação que passou por mim aonde a gente realizou um negócio em São Paulo com um banco muito mais difícil de, de negociar. O, o devedor lá em São Paulo tinha 680 mil, um pouquinho menos, era dois terços do, do valor do Paulo César. A gente conseguiu negociar por 280. Então Justa. há uma. E como a dívida é antiga, Paulo César, eu vou, eu vou tomar liberdade para o Paulo César, eu não faço isso ao vivo, mas eu, eu tenho certeza que a gente ajuda e ele não compromete o terreno. Eu vou dar meu celular. O, né, pode anotar aí, eu vou fazer a mediação para o Paulo e a gente vai ter êxito nisso aí. A gente acabou de fazer para um empresário também uma situação, esse banco é muito fácil de construir solução. Anota aí, 991 23 5981. É, me encaminha mais dados que amanhã a gente faz um contato e marca uma reunião com o gerente. 991-235981. Tá bom, então, Paulo César, está aí. Procura o doutor Santini. E o Machado doutor, é prova, né não é? é, Machado? A gente é. sabe que o banco o tem uma banco margem grande ainda. Tem aí de... uma margem muito grande de negociação. É. Esses 900 mil, no fim, vão acabar. Quem sabe que vai trocar pelo terreno, vai é. ver, sei lá, qualquer coisa vai acontecer. Tem uma telespectadora, o doutor Santini, ela não, ela não pede para não ser identificada. Ela pergunta o seguinte: eu gostaria de saber se sou obrigado a pagar. A taxa de boleto, seis parcelas de uma conta que tenho, me disseram que não preciso pagar. Não. É, Consumidora anônima, que não disse se é de Porto Alegre, mas aqui do Rio Grande do Sul, é, na realidade é o custo do boleto, da emissão do boleto. Ela fala a taxa, mas ela está certa. É custo, é. Então é o seguinte: isso está pacificado no Tribunal de Justiça, no STJ, isso foi questionamento muito tempo. É, que eles dão lá, valor da prestação, né, do, do boleto, é, valor do, do, da prestação, 100 reais. Aí bota lá custo, e eles usam um nome diferente, não é custo de impressão é, do custo boleto. Custo operacional, é né? Vários coisa. nomes aí, várias formas de, de denominar. É, e nós temos aqui em Porto Alegre, inclusive, alguns cartões, né, que emite a fatura e justificam que é para atualização do... custo de atualização do cadastro. É Aí a gente pergunta o seguinte, mas quando é que se faz a atualização do cadastro mensal? Você é. faz uma vez por ano, dois anos, três anos. Então, nossa consumidora e telespectador anônima não deve pagar. Agora, tem uma alternativa. É este fornecedor que emite o boleto e está cobrando o boleto, ele disponibiliza de outra forma, sem custo, Aí sim. Bom. É. Aí, se ele diz assim, ó, me fornece um e-mail, te mando a fatura por e-mail, não tem custo nenhum. Aí sim, ele poderia, em tese, ter o direito de cobrar o custo da impressão. Uhum. Mas ele tem que disponibilizar. Ou tu vai É que nem é, o boleto do condomínio. Não, não se deve pagar condomínio. o custo. Isto é, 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 é custo do fornecedor e o fornecedor que tenha dois neurônios e que possa usar a inteligência ele embute esse valor de R$ 2,00, reais claro. e não cria um constrangimento no seu aliado. Então eu digo o seguinte, ah, é muito, contar. muito, muito retrocesso de uma postura de um fornecedor que, que chega a expressar um custo pela emissão que é dele. É, a mesma coisa o cara que, que vende um produto por R$ 100,00 a dinheiro e a R$ no cartão. É. Por que, que ele já não, não compra 102 de uma vez, então, em termos é. cartão ou é. o dinheiro? Pronto, é a mesma coisa. Ele não vai ficar bem com todo mundo e ele vai ganhar o dinheiro dele pronto. Estou <coughs> com um pouquinho de tosse, mas vocês me perdoam. né? A dona Graziella mora em Novo Hamburgo. Ela, doutor Santini, fez um plano oferecido por uma academia, assinou um contrato de um ano e começaram a descontar do meu cartão de crédito. Depois de quatro meses, a academia fechou. Falei com os proprietários que prometeram cancelar os descontos. Mas até agora, passados três meses, a operadora segue descontando o valor do meu cartão de crédito. Fa falo com os proprietários e eles só enrolam. Posso fazer alguma coisa, já que o valor não é pequeno? Claro, Graziela. Daí de Novo Hamburgo, tu tem pelo menos três procedimentos, é, e a Grazielli tomou a providência mais correta e mais precisa, ela poderia tomar uma segunda que nós vamos orientar agora, mas a primeira ela foi, fechou, talvez crise do próprio segmento, né, de academia, etc, pode ter seu motivo aí ético, legal e, e moral, mas fechou, ela comunicou, o proprietário. O que, que o proprietário deixou de fazer? Deveria ter feito imediatamente. Comunicar a operadoras, ó, cancela essa operação, ela, até aqui está tudo ok, nós encerramos nossas atividades. Não fez. Bom, a Graziele pode fazer e tem que fazer urgente, amanhã mesmo. Liga para a operadora uhum. e comunica. E comunica que o, o, o credor da, daquele débito, que ela recebe mensalmente, Fechou, encerrou as suas atividades. E também faça um boletim de ocorrência, um BO. Por quê? Porque eles estão se apropriando ah. de um valor, e aí é crime na relação de consumo, contra essa, esse ex-proprietário ou ex-proprietários dessa academia. E aí, provavelmente, a própria operadora diz: então, você me manda uma prova. Ela, provavelmente, o, o, os proprietários não vão dar uma declaração que fecharam a atividade. Então, ela faz um BO. Claro. Ponto. E aí, se ela já pagou alguma prestação que foi a operadora não vai cancelar automaticamente e que foi indevida, com esse BO e com esse procedimento, ela entra no juizado especial ou no Não adianta PROCON, juizado especial é, para pedir dano moral e dano é, é, financeiro por pagamento indevido. Isso é, mesmo, é mais ou menos assim. Ela paga 300 reais, 100 reais de prestação. Três meses são 300 reais. 300 reais. Que eles se apropriaram indevidamente. Indevidamente, isso é crime na relação de do consumo. Doutor Santin, tem uma, uma pergunta que chegou por telefone aqui da Isabel, lá de Campo Bom. Não é a nossa Isabel aqui, é outra. Hum. Ah, ela diz o seguinte: gostaria de saber se a Caixa, deve ser a Caixa Econômica Federal, Pode negar a, pode se negar a abrir uma conta no meu CPF no meu nome por meu CPF ter restrições. Olha, Isabel, é, Isabel, aliás. É, de, é Isabel mesmo. É Isabel. É Isabel. Isso, Isabel, de Campo Bom. Se tem alguma restrição, porque para tu abrir uma conta tem que comprovar endereço, né? É fixo, etc. Endereço residencial e profissional, mas principalmente residencial. É, carteira de identidade e CPF. Se tem restrições, em tese, é, pode ter alguma normativa, e aí eu recomendo para a Isabel fazer o seguinte: ó, aí eu vou dar o caminho já de solução. Liga para o Banco Central, é, porque a norma em cima das instituições financeiras é o Banco Central que baixa. Que rebaixa, provavelmente, é. eu não vou dizer que é certo ou errado, mas provavelmente e certamente o Banco Central vai dar a resposta certa. 0800, Isabel, 0800 979 2345. Eles atendem maravilhosamente bem. Faça a pergunta, eles dizem, olha, tem uma norma do Banco Central, não é só a Caixa, é todas as instituições financeiras têm o direito de rejeitar a abertura de contas se tiver restrições quanto ao CPF. E se, e se não for procedente, bom, se não for procedente ela não tem restrição, ela pode verificar no, no, na, no Ministério da Fazenda, Secretaria é, Fazendária aí, Federal, que tem em Novo Hamburgo. Não tem nada, bom, aí ela pode representar claro. uma ação por dano moral. É 0800-979-2345. Banco Central. É o Banco Central, tá? 0800-2349. Era as 9, 7, 9, é 0200-979-2345. 10, tá bom, Isabel? O Jean mora na cidade de Santa Cruz. Olha que interessante a pergunta que o Jean nos manda. Meu pai tem 77 anos e sofre de uma doença que se manifesta com, é, no cérebro eventualmente. Passa por longos períodos sem nada sentir. Mas, quando está atacado, acaba fazendo coisas sem nosso conhecimento. Dia desse, fez um crediário numa loja e comprou um televisor de 50 polegadas, que não podemos utilizar pelo espaço muito pequeno que temos em casa. A loja não aceita desfazer o um negócio e as prestações começaram a vencer. O que devemos fazer para solucionar o problema? Já que a compra foi feita quando ele estava em crise. Bom, João, na realidade, tu tem, foi criado duas situações né, que você relata que não seria, não, não ficou confortável o, o compromisso financeiro e o espaço físico, inclusive para receber ou instalar a, a televisão. Primeira pergunta que eu faço, João. Que ele pode responder. Ele tem que ter um laudo médico dessa situação claro, do pai dele. Sim, claro. Isso é uma prova documental fundamental. Tendo o laudo médico, ele volta para a loja e tenta, a primeira opção dele, conversar, olha, aqui está aqui o laudo médico e coisa. É, o senhor não sabia, nós também consideramos, mas a televisão não foi instalada, está na caixa, etc. Nós queremos desfazer. Se tiver bom senso por parte do fornecedor, ele vai fazer. No máximo é. que ele vai exigir, digamos assim, é cobrar uma taxa aí da emissão da nota, que acredito, se for recente a compra, não tem custo nenhum. Bom, ele não tendo sucesso, e ele tem o laudo, o laudo médico, ele pode, em Santa Cruz, ir no Juizado Especial. Aí o Juizado Especial determina, a determinação do juiz Mas, é, lei. é lei. Ponto. E aí sim, a partir daí tem que começar a dar um monitoramento e uma atenção especial para o pai não sair sozinho. Né? Em primeiro lugar, fazer esse laudo é, médico. Exatamente. Né? É, esse cuidado a família tem que ter. Agora, tem que ter um laudo médico. Se não tiver essa prova é, de, do, do, do estado de saúde do pai do Jean, ele vai ficar, ele tem o compromisso de pagar. Não tem, claro. Provavelmente ele, ele tem crédito na praça, Sim. comprou em crediário, etc., O senhor Volteiro mora aqui em Porto Alegre. Ele fez um financiamento para aquisição de um carro zero quilômetros, numa revenda autorizada. Paguei durante seis meses e fiquei desempregado. Fui até a revenda, que me encaminhou para o banco, que me informou que, mesmo pagando as prestações, meu nome seria cadastrado num banco de dados e não poderia mais solicitar financiamento bancário até saudar definitivamente a dívida. Ele quer saber se isso é correto. Não, o, é, o, o que aconteceu com o Voltaire aqui de Porto Alegre acontece né, muito frequente para a pessoa que tem uma estabilidade econômica e financeira, mas está baseada na, na geração dessa receita Pela... que muitas vezes é o um emprego. Perdeu o emprego, bom, mudou essa, essa base de receita né, e a despesa continua o Voltaire agiu corretamente. O que eles estão dizendo é o seguinte, ah, se não pagar, não. Se não pagar, primeiro tem que ter aviso, é, tem que ter uma cobrança administrativa, tem que ter aviso, tem que dar prazo, e tem que dizer, se não pagar, vai ser o seu nome inscrito no Serasa e SPC. Aí sim é negado. É. Agora, se o Voltaire está dizendo que eles têm um cadastro pa paralelo, além do SPC e Serasa, bom, isto... Existe no comércio, a gente sabe. É, e aí inscreve lá como um mau pagador, mesmo que ele venha pagar, ele vai ficar lá com uma observaçãozinha, pagou, mas tivemos dificuldade de cobrar ou demorou. Bom, Voltaire, eu recomendo, numa situação dessa, o Voltaire procurar o juizado especial, porque ele, tá, ele não quer deixar seu nome negativado, e recompor essa dívida de uma forma, num prazo mais longo ou e prestações menores. E aí ele tem que compor uma forma com a família de bancar. Ou achar um comprador que vai vender um carro alienado, que é possível, mas tem que ser um amigo, um conhecido, né? talvez com um preço é, atrativo. Eu já fiz isso para um amigo. É verdade. Então... Aí o cara assume, etc. Agora tudo isso documentado, porque se ele entrega o carro e não fizer documentado, ele é o titular da dívida, né? E aí ele fica sem o carro e continua pagando. Então, Voltaire, tu tem aí um cenário que tu pode compor. Mas o Poder Judiciário eh, recompõe e chama as partes no sentido de reformular o prazo e os valores menores. Agora, o que existe esse cadastro aí paralelo? Paralentém. Isso é verdade, isso é verdade, né, doutor Santini? É. Porque a pessoa faz uma renegociação com o banco para fazer um pagamento de um carro, por exemplo, e daqui a pouco não consegue é. fazer financiamento em banco nenhum. É. é. agora, agora esse, esse é um cadastro paralelo que não, não não a nível de banco, claro que eles usam também, na em lojista é muito comum. Mas isso aí, eh, judicialmente, eles não podem fazer. Não pode fazer. É. Porque se o cara está limpo na praça, e, e o financiamento tem que ser para todos. Olha aqui a pergunta da dona Luísa, que mora na cidade de Canoas. Ela esteve veranando, veranando, veraneando em Intramandaí como é difícil uhum. essa palavra, hein? Esteve é. veraneando em Tramandaí, <laughs> onde tem o casa, e precisei comprar uma escada passei numa ferragem e adquiri por um preço relativamente alto. Ao sair da ferragem, passei por uma loja que oferecia a mesma escada por um preço muito mais baixo. Tentei desfazer a compra, quer dizer, ela voltou lá na ferragem e tentou desfazer a compra, mas a ferragem não aceitou. Ela quer saber se a ferragem está certa, doutor Santiago. Ora, dona Luísa, em tese está certo, porque o nosso mercado é, é uma economia livre, onde os preços são livres. Não pode praticar preços abusivos, mas são livres. Né? Não pode ter cobranças abusivas num produto, etc. O que faltou para a Luísa, e aí não é questão de culpar a Luísa, acontece com a gente, até pela urgência, é não fazer a pesquisa e não comparar. Agora, em tese, se você argumentou que a outra loja estava a menor preço, etc., o cara diz: pô. Não vou entregar de, de barbada. Ele poderia é. apresentar uma proposta assim: não, tudo bem, eu recebo a escada, a escada de volta, mas a senhora fica com crédito, vai gastar é. aqui é. esses 50, 80 ou 100 reais, ou 200. É. Então, em tese, Luísa, não tem o que fazer. Agora, formalmente e através dos órgãos de proteção ao consumidor, agora a senhora pode fazer, junto com seus amigos, familiares: ó. Esse, essa não, ferragem Tramandaí. Nem de graça, Nem não de quero cara. mais nada. Ponto. Ah, e outra coisa, faz uma pesquisa, né? Claro, antes de comprar, é, né? eu não não, tô é. faz uma pesquisa, é tão fácil. Pergunta: olha, muito obrigado, já volto aqui, eu vou ali, já venho. Então, eu fui comprar uma, uma foice, e aí os caras, pô, esse cara é louco. Fui é. comprar uma foice, não era para degolar pessoas, era para roçar um terreno. Eu encontrei a mesma foice, 80 reais, comprei por 27 que barbaridade, doutor, não é verdade é, isso? É, lá em Canela. que coisa séria, de 80 passou para 27. 27, claro, tinha marca diferente, claro, mas, marca diferente, mas como a gente conhece essa lida, claro. eu digo, pô, é só passar uma boa, um bom esmerilho e uma boa lima. Esse é o cara que diz, olha, <laughs> o remédio bom para espinha é limão. <laughs> Acho que, é que a passar limão? É aquelas limas grandes que não esfrega assim. <laughs> Poxa, vou passar aqui, vai vai fazer carne viva, né? Doutor Santinho, tive um prazer muito grande em conversar com o senhor aqui no programa Estou... de hoje. Sei que o senhor vai voltar segunda-feira que vem. Isso, o professor, vou... professor, Pro professor Bonato fizer aí, uma né? permuta, é. Tem uma viagem, mas então eu quero lhe agradecer muito pela presença. A recíproca é verdadeira. O senhor mande um beijo grande lá para a doutora Creuza. Mesma e... coisa para a Ana e para a Gabi. Muito obrigado. Lembrando a vocês que amanhã eu estarei de volta aqui. E amanhã, no lugar do doutor Marcelo Armigliato Jesus, estará o doutor Diego Paim falando de direito do trabalho. A todos vocês, muito obrigado, muito boa noite e até lá.